também para aguentar muitas coisas, né? Então, acho que é por isso que eu, que eu dou conta aí de fazer tudo que eu faço. Tem mais alguma coisa que tu quer falar, Joyce? Tu quer dar, deixar um recado Qual é aí? Qual falar? o número mais sobre 17 coisa? na cabeça. Se não, eu chamo minha irmã. Caralho, não chama não. Caralho. Não chama não. Caralho. Ela enorme. Se não, eu chamo minha irmã. 1,80m. Um um 1,80m? É só mano. eu que sou baixinha na minha família. É mas tu não é baixinha, é, porra. Eu tenho 1,70m perto dela, do meu irmão que tem dois m e dois, eu sou baixinha. Pô, mas 1,70m tudo bem, se a gente colocar em perspectiva, beleza. Mas não é baixa, é enorme mesmo. É enorme, é né? uma cavala, uma cavalona, <laughs> uma cavalona. Não, gente, é isso. Assim, eu tenho um baita plano de governo e eu tenho uma baita equipe por trás de mim. Eu não sou a, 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 a maluquinha que acha que vai resolver tudo sozinha. Então, dentro da minha equipe de governo, eu tenho três ex-ministros, incluindo o Ailton Barcelos, eu que desenvolveu o projeto de fruticultura irrigada para o nosso cidadão. Né? nosso amigo cidadão ah, é, é verdade. Né? eu tenho, é, claro que o Moro está dando seus pitacos na área de segurança pública, né então é, é óbvio, um contato próximo é, é óbvio que eu bati na porta dele e falei amigo, o que, que é melhor para fazer aqui em São Paulo né? eu tenho três ex-secretários de estado de São Paulo, três ex-secretários do município de São Paulo o meu coordenador de plano de governo é o Marco Sintra, que comandou a Receita Federal, né, agora no governo Bolsonaro. É, e além de cabeças da área privada de todos os cantos. Só meu time de saúde tem 30 pessoas. Então, assim, é a é gente de todos os cantos. assim. Mas se um ortopedista? Então precisando. <laughs> é, eu acho que meu. Então, eu tenho, assim, eu tenho uma baita equipe, tenho um baita plano de governo. E tenho energia para fazer e a coragem para fazer. Porque é isso que precisa. Não adianta, assim, ah, você vai nos debates. Ontem era até engraçado o debate da Uninove. Quase que eu dormi. Porque, assim, todo mundo falando mais ou menos a mesma coisa. É. Até eu falei pro Orlando Silva. Orlando, é, vou cortar dinheiro da máfia do transporte. Eu falei, Toma uma vergonha, Orlando, meu comunista. né eu, eu me dou bem com ele. Ele de comunista não tem nada, gente. Mó capitalista, picareta. Pois é, a é, gente vai com ele. Ele conversou comigo aqui, falando Tato várias furado, paradas aqui, pô. Conversa com, com É, eu falo para ele. Mais capitalista que eu, pô. <laughs> Mas aí ele tava lá falando que vai tirar os 4 bilhões da... E essa conta é minha dos 4 bilhões. Ele pegou. Dos 4 bilhões da máfia do transporte, vai dar microcrédito. Quer dizer, o meu discurso. Aí vai... O Arthur, né, mamãe falei, ele sempre fala, oi vocês estão vendo os meus vídeos, né? Vocês estão vendo, estão copiando o meu discurso. Gente, ninguém tá copiando nada, que as soluções são óbvias. O óbvio, todo mundo sabe, todo mundo sabe que vai ter que estimular o empreendedorismo, todo mundo sabe que vai ter que cortar dinheiro de máfia, todo mundo sabe que vai ter que revisar o plano diretor, qualquer retardado vai saber disso. Então, o Arthur, eu, e até o Orlando Silva e o cabra do PT... É, então, eu, eu falei que vou plantar 1 milhão e 200 mil árvores em quatro anos. Aí o Tato foi lá e copiou. Porra, vou plantar 1 milhão de árvores. Ah, bacana, ideia boa, pode pegar a ideia, não tem problema. O que diferencia um do outro? A capacidade de implantar. É isso. A capacidade de fazer a ideia, que é mais ou menos comum para quase todos... Essa... Porque são coisas óbvias e tal. Óbvio, gente. Se não tem grana, se não está sobrando dinheiro, tá... mesmo que as pessoas não queiram, elas vão ter que enfrentar a máfia. Ou vão condenar São Paulo ao caos absoluto. Então, quem tem? Quem vai fazer? O bônus vai fazer? O bônus vai fazer. O bônus vai chegar ali na máfia e vai, vai jogar truco com a máfia. Entendeu? Vai fazer o quê? Não vai fazer. Entendeu? É, ah, Erondina fez isso, fez aquilo. Gente, precisa de energia. Eu, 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 não, eu não respeito a ideologia. Eu respeito a ideologia, eu não concordo com a ideologia da Erundina. Tá? Respeito seus cabelos brancos. Mas ela não vai poder ajudar. E o Bulos é um puta incompetente. O Bulos nunca fez nada na vida. Um filhinho de papai metido à esquerdinha, invasor de propriedade. Vai se lascar. Aí você pega o Russo humano. A gente conversa com ele dois minutos. Você chora. Chora. Não tem capacidade de intelectual nenhuma. Vendilhão. Então, assim, quem tem capacidade para fazer? Sobrou eu. É a menos pior. Aí você pega assim, é isso, é o melhor ou menos pior. Não, o melhor seria Jesus Cristo. Ele ia resolver tudo, pá, né? Milagre. Não, Jesus Cristo não está disponível para esta eleição. Ele está muito ocupado fazendo outras coisas. Então, é isso, sou eu. É, quando que vai rolar as eleições mesmo? É domingo. Domingão agora. Ah, é? Domingão agora. Domingão Ô, Joyce, agora. e do, do, tu estava falando aí do teu plano de governo e tal? O, que, que, tu, o que, que é a parte que deixa mais orgulhosa do teu plano de governo? Nossa, meu plano é, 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 é muito legal. Olha, eu acho que a área de empreendedorismo... E de soluções para acabar com as filas, são as principais, os principais é, caminhos assim que, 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 que me orgulham muito. Falei um pouquinho do Favela Tech, né? uhum. o centro de São Paulo, por exemplo. Eu vou revitalizar o centro, todo mundo está falando isso, ninguém vai fazer nada porque não fez. Mas eu vou conseguir fazer, porque eu sou assim, eu, fa eu falo um negócio fácil. Até estava comentando com vocês, como é que eu vou fazer a prefeitura andar do jeito que eu quero, a passos largos, prazo. Qual é o prazo para uma pessoa conseguir consulta? Com qualquer médico? Dez dias no máximo. Não conseguiu? Prefeitura paga. Particular. Qual é o prazo para uma cirurgia eletiva? Dois meses no máximo. As pessoas ficam cinco anos na fila, tá? Cinco anos. Não conseguiu em dois meses? Paga particular. Qual é o prazo para creche? Dois meses no máximo. Não conseguiu? Paga particular. Assim eu vou botar o chicote para bater na bunda da máquina e fazer a máquina rodar mais rápido. Porque a máquina vai ter que fazer. Porque senão vai pagar. E aquele departamento que não resolveu também vai ser multado. Então eu vou fazer a coisa andar. E quando você acaba com essa burocracia, você é importante fecha... É mesmo, porque esses caras estão todos acomodados, Pua. né? Não, e você fecha a torneira da corrupção. A burocracia existe para gerar dificuldade e vender facilidade. Com certeza. Por que você acha que leva 10 anos para aprovar um empreendimento, um grande empreendimento aqui em São Paulo? Como dia desse eu estava conversando aqui com o Rafael Birdman, um, um bom judeu, é redundante um bom judeu. 10 é... anos para o prédio dele ter todas as licenças. Na minha gestão serão 21 dias. Ah, mas não dá. Ah, não, nos Estados Unidos são três. Dá. Dá. 21 dias. Pronto, acabou. Ah, não, não tá tudo pronto, a licença. Começa a obra. E vamos tocando as licenças enquanto a coisa está andando. Porque é isso que a gente precisa, destravar. Só que, assim, tem que ter. É, assim O corporativismo vai vir muito para cima, né? Tem que ter muita coragem para enfrentar esse tipo de coisa. O Bruno não tem, desculpa, gente. Não, não tem. Não gosta. Ele não gosta de ser prefeito. É, e por que ele não gosta de ser prefeito? O Bruno foi o cara que foi demitido pelo João Dória. Bruno era secretário do João Dória, o João demitiu ele, lembra? Eu não sei, eu Bruno não era, tão Sou de São Paulo. O então. João demitiu. O atual governador, quando era prefeito, demitiu o Bruno Covas porque ele era preguiçoso. Me... Ia para a academia às 5 da tarde, chegava <laughs> às 11 da manhã. Entendeu? Esse é o padrão. Então, não dá. Gente boa, ponto, acabou. né? O Arthur, lacrador, gente boa, ponto, acabou. Então a gente vai ter que ir por esse caminho, né? Aí na questão do empreendedorismo, tenho além do Favela Tech... Vou